mulheres terão mais um apoio no combate à violência. O governo vai investir 265 milhões de reais em centros integrados de serviços, as Casas da Mulher Brasileira. Os casos de violência contra a mulher se repetem no Brasil. No início deste mês, uma vendedora foi morta a facadas pelo ex-marido em um shopping de Brasília. Fernanda estava separada do agressor há mais de um ano e chegou a denunciá-lo, mas retirou a queixa e perdeu as medidas protetivas. Em 2011, o Ministério da Saúde registrou mais de 70 mil atendimentos a mulheres vítimas de violência. A maioria foi agredida por maridos ou namorados. No ano passado, 10 mulheres foram vítimas de maus tratos por hora, segundo a Central de Atendimento à Mulher, o Ligue 180. Para o governo, é preciso ter tolerância zero e erradicar todas as formas de violência. Desde aquelas que são as mais abjetas, como a violência doméstica, o assassinato ou o tráfico sexual, a exploração sexual sob todas as formas, até outras com conteúdos mais disfarçados, como a discriminação no trabalho, no salário. O programa Mulher Viver Sem Violência, lançado pela presidenta, prevê a construção de espaços chamados Casa da Mulher Brasileira em todas as capitais. As mulheres vão poder acessar, em um só lugar, serviços públicos de segurança, justiça, saúde, assistência social, acolhimento e orientação para o trabalho e renda. O governo espera atender 72 mil mulheres por ano. A partir da implantação dessas casas da mulher brasileira nas capitais, nós evidentemente teremos um aporte maior de recursos, uma parceria maior com os governadores e os prefeitos para interiorizar essa ação.